Nothing prepares you for deep space. The vastness of it all. Some say it makes them feel small, insignificant. I can't say I share that feeling. I helped make this ship. The persistence. She feels like mine. All that power. Could anyone feel insignificant next to that possibility? Boas gamers daqui ao Mark e é mais um vídeo do MF Gaming. Gosta de jogos de terror? Gosta de jogos VR? Então fica por aí para ver a review do The Persistence. És fã do Prey, Alien Isolation ou mesmo um Dead Space? Então imagina um universo sci-fi de terror. Mas em VR. Já há muito que queria uma experiência boa de Survival Horror em VR e, não sendo uma experiência memorável, aqui encontrei uma experiência bastante sólida para um título VR e ainda mais deixou uma grande margem para este tipo de jogos continuarem a evoluir. Com os bons gráficos, este jogo mantém o mesmo nível o jogo todo, o que é bom, até porque trata-se de um título VR. Principalmente em jogos de terror, quando o aspecto é das coisas mais importantes para sentir a imersão do jogo e o The Instance não te vai desapontar. Tinha gostado aqui do Ear mas neste jogo o terror está muito mais direto bem ao estilo do um Dead Space sangas correndo nas paredes, mortos por todo lado, estamos numa nave espacial ao estilo do Prey ou do Alien, e esta nave sofre uma avaria quando se fazia movimentar e acabou por parar perto de um buraco negro, o que este jogo transmite é aquela sensação que a qualquer momento vamos desta para melhor. Este buraco negro está a destruir a nave, e além disso, levou um criador de clones a criar cópias dos habitantes da nave. O problema é que estes clones não são propriamente amigáveis e sofreram algumas alterações. Tornando tudo muito hostil. Este jogo é um mix de um monte de jogos, mas todos esses jogos são bons. Uma das coisas que me chamou a atenção é que quando morres, basicamente eles transplantam a tua consciência para outro corpo, bem ao estilo do Nier Automata. Este é um dos exemplos que este jogo é mesmo um blend de vários jogos e que grande parte deles são bons jogos de terror. Jogamos como Zimri Eder. Um membro da equipa de segurança, mas tal como os inimigos, és um clone, daí podes morrer e reviver. Foi uma jogada inteligente para tornar tudo um pouco mais real. O objetivo do jogo é voltar a meter a nave na rota certa e voltar para casa, mas a verdade é que os outros habitantes da nave não te vão dar descanso. Tudo quer te matar, e para sobreviver, vais apanhando certos itens que te vão fazer ser um ser melhor, aumentando assim as tuas hipóteses de sobreviver. Também podes comprar equipamentos numa impressora, fazendo lembrar mais uma vez o Dead Space. Por outro lado, ao contrário do Dead Space, neste jogo o cenário tanto te pode ajudar como te matar. E cabe a ti usar o cenário a teu favor. A nave está a cair aos bocados e a qualquer momento alguma coisa pode saltar fora e tu seres atacado. Mas podes também reparar essa parte antes e usar isso para atrair o um inimigo. Com o tempo vais aprender a usar isto de forma mais eficiente. A melhor maneira de ganhar a um adversário é sem dúvida conseguir evitar o confronto. Ou oh, não era isto um survival horror? Mas não te preocupes que o jogo oferece uma vasta gama de armas, como pistolas, um extrator de DNA. Para atirar podes usar a mira com o capacete VR que realmente ajuda bastante. E basta girar a cabeça para o inimigo e já tens a mira nele facilmente. Se fores como eu e fores um pouco sensível ao enjoo do VR, então este jogo vai te deixar bastante feliz. Tens vários modos de controlar o teu a tua personagem e uma delas faz com que tu não enjooste tanto. O que faz com que tu consigas jogar mais horas sem te sentir indisposto. Sem dúvida que isto é das melhores coisas que o jogo tem. Outro elemento surpreendente do jogo é a forma inteligente que adicionaram elementos de roguelike, com os mapas aleatórios fazendo com que tudo seja sempre diferente e aumentando drasticamente o conceito de medo, até porque nunca vais a contar que apareça o inimigo X ou Y em determinado símbolo. Sem dúvida alguma das melhores coisas do jogo, a meu ver, foi implementado espetacularmente, até porque a história permite isto com lógica, devido ao buraco negro. Apesar deste jogo ter tanta coisa de outros jogos, também tem alguns elementos originais. Um deles é uma aplicação para smartphone que tu podes ajudar um amigo ou ser ajudado por um amigo em que ele te pode abrir portas, atrair inimigos, entre outras, que vai, sem dúvida alguma, fazer a experiência deste jogo melhorar bastante. Isto realmente ajuda, mas não torna o jogo demasiado fácil e ainda bem, é uma excelente adição ao jogo. Fez-me lembrar o Battlefield 4, onde podíamos ter um Commander a mandar munições usando também uma app no telemóvel. Neste caso é um pouco diferente, mas igualmente interessante. Este jogo pode oferecer entre umas 10 a umas 14 horas de gameplay e é uma pena a história ser um dos pontos mais fracos do jogo. Por exemplo, o Prey, tem muitas mais coisas a acontecer para te deixar entretido durante o gameplay. E neste jogo, isso não acontece. O que para mim acaba por ser um ponto fraco. Porém, a duração do jogo está acima da média dos jogos VR e isso agradou-me bastante. Resumidamente, pegas no Bioshock, num Soma, três ou quatro Dead Space, um Prey, adicionas também um VR muito estável e vai-te sair o The Persistence. Um jogo obrigatório para toda a gente que gosta de terror. E tem uma PSVR. E esta foi a review do The Persistence. Muito obrigado à Sony pela, pelo jogo. Para poder-vos trazer isto em primeira mão. Muito obrigado a todos vocês por terem assistido ao vídeo. Deixem aquele like maroto no vídeo. Deixem um comentário sobre o jogo. E já sabem. Se não tiverem subscritos. Subscrevam o canal. Ativem as notificações. Para não perder pitada. Até breve.